204. Glória a Deus. E esse é um bonito dessa obra, né, irmãos? É, que não tem individual, é conjunto. Glória a Deus. E para colocar em conjunto, meu Deus, é difícil. Mas com essa sujeição dos irmãos de sábado, glória a Deus. O Senhor está cantando a glória. E mediante a nossa dificuldade, olha a poesia, olha a letra desse irmão. Meditem. Uma introdução aqui, né? Só um ordem. E nós vamos assim.